Opa! Iniciando mais um vídeo para o canal Vlog Eduarda e Alexia. Hoje estamos aqui em Pedra Dourada, de Muriaé a Pedra Dourada. Chegamos aqui de moto, graças a Deus, uma viagem tranquila, abençoada e maravilhosa. Estamos aqui com a participação de Maria Eduarda, a vlog do YouTube. Deixa eu mostrar o look dela. Mostra seu look, Duda. Olá, gente. Hoje estamos aqui em Pedra Dourada. Perfeitamente, Maria Eduarda. Vamos conhecer esse parque aqui, ó. Esse lugar maravilhoso em Pedra Dourada. Lugar que muito bonito, né? Nossa! Uma vista aqui, ó, panorâmica. Um lugar fantástico para você passear com sua família. Que maravilha! Dá para ficar o dia inteiro num lugar desse. Olha, aqui a natureza destacando a beleza. Muito bonito mesmo. As flores aqui, ó. Cada uma mais bonita do que a outra. Belíssima. Estamos aqui marcando a presença e registrando esse momento. Né, Maria Eduarda? Sim. Vamos lá. Vamos andar nessa ponte de madeira aqui. Aqui, deixa eu dar uma visualizada aqui, Maria Eduarda. Olha. O reflexo do sol ali na água. Poxa. Muito bonito mesmo, tá? Olha, é de encher os olhos d'água de tanta beleza. Belíssima natureza aqui, ó. Tudo muito bonito, né? Olha, uma lagoa bonita aqui, ó. Poxa. Um lugar muito gostoso de passear, né, Maria Eduarda? Sim. Fantástico. Muito bom. E nesse momento, né, convido a você a se inscrever no canal, você que não é inscrito, deixar o seu like, o seu comentário, ativar o sininho das notificações e sejam todos bem-vindos a esse canal. E você que já é inscrito, acompanha o nosso trabalho, assiste nossos vídeos. Muito obrigado de coração e continue sempre com a gente. Olha, mais uma vez aqui, ó. Vou dar uma visualizada aqui, ó. O lugar aqui é muito bonito. Olha, dá pra passar o dia inteiro num lugar desse. Olha. Limpinho o lugar, bem organizado. Sensacional, né? Muito bonito. Tarde maravilhosa aqui na cidade de Pedra Dourada, de Muriaé, aqui, Maria Eduarda, gastamos 53 quilômetros de moto. Nossa, que cansativo, tá? Dá pra cansar. Nossa, Deus. Mas foi bom a viagem, graças a Deus, né? Tranquilo. Chegamos aqui guiado por Deus. Maravilha. Dá mais uma viradinha aqui, Duda. Olha, muito bonito mesmo. Olha. Muito bonito mesmo. Fantástico, espetacular. Um ganso, né? Bom, não sei, né? Não sei o nome daquele bichinho ali, não. Vai chegar perto e vai voar. Mas o lugar aqui é muito bom para passear com a família. Tem um bichinho ali, a gente sabe o nome, não.
Dá, falou que é um pato. Não, mentira. É bonito, né? Bonitinho. Ah. Vou, ficou com medo de a gente pegar ele, né? Midora, acho que não pode finalizar o vídeo. É. Deixa eu dar uma girada aqui. Mostrar a Duda aqui. A Duda e o sol. Tá com um visual muito bonito. Olha. Vamos dar mais uma. Você vai olhar pra lá, ó. Isso. Mostrando que a Maridona tá vendo. Admirando, né? Essa paisagem linda aqui em Pedra Dourada. Muito bonito mesmo. Fantástico. Então a gente pode finalizar o vídeo. Se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho e sejam todos bem-vindos. Até o próximo vídeo. Tchau. Perfeitamente, Maria Eduarda. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, Maria Eduarda. Tchau. Até o próximo vídeo, filha.